desespero das almas aparecidas. Francisco quer abrir a janela para tirar o mofo da vaidade e beber o sumo da humildade. A pureza da criança, a praia mais popular do mundo de todos, sem lama nem tramas. Até o sol se recolhe para deixar brilhar a esperança. Os filhos de Francisco vão sentir saudade. E como nos tempos do Papa do Povo, ele promete voltar. Quem viver, verá. Boa noite. Fique agora com os Chiquititas e em seguida a reapresentação do último capítulo de Carrossel. Tchau.